Olá, confira as ofertas de hoje, casasbahia.com.br, aqui no seu canal de ofertas e variedades, Sofia TV, no nosso segundo vídeo do dia. Seja bem-vindo. Aparelho de jantar, chá e sobremesa Oxford Daily, 30 peças, R$ 267,90 ou 10 de R$ 26,79. Conjunto de facas Tramontina Color Cut, 6 peças, R$ 154,90 ou 9 de R$ 17,21. Chapinha branca Gamma Italy Elegance 230 graus, Bivolt R$ 129,90 ou 3 de R$ 43,30. Conjunto de panelas Tramontina Bergamo com revestimento antiaderente 7 peças, R$ 239,90 ou 10 de R$ 23,99. Smart TV LED 43 polegadas Full HD AOC com conversor digital integrado R$ 1.389 ou 10 de R$ 138,90. Sofá 3 lugares, net, assento retrátil e reclinável, R$ 549,99 ou 9 de R$ 61,11. Conjunto de taças para vinho, 6 peças, Oxford, R$ 139,90 ou 8 de R$ 17,49. Aparelho de jantar Porto Brasil Atenas Ravena, 42 peças, R$ 429,90 ou 10 de R$ 42,99. Conjunto para chá e café Eurohome Inox, 5 peças, R$ 149 ou 9 de R$ 16,56. Aparelho de jantar, chá e sobremesa Oxford, 30 peças, R$ 249,90 ou 10 de R$ 24,99. Smartphone Motorola One, R$ 1.249 ou 12 de R$ 108. Escova rotativa Philco com cabo giratório, R$ 129,90 ou 3 de R$ 43,30. Aparelho de jantar e chá Oxford Porcelana, 20 peças, R$ 299,90 ou 10 de R$ 29,99. Máquina para macarrão Marcato Atlas, R$ 366,90 ou 10 de R$ 36,69. Sofá 3 lugares Lenoforte Versalhes com assento retrátil e encosto reclinável R$ 799 ou 12 de R$ 66,58. Aparelho de jantar e chá Oxford Biona 20 peças R$ 165,90 ou 10 de R$ 16,59. Chapinha prancha Taif clássica cerâmica 180 graus Bivolt R$ 99,90 ou 3 de R$ 33,30. Conjunto para sobremesa Brinox Giornata Inox, 12 peças, R$ 126 ou 7 de R$ 18. Conjunto de pratos para sobremesa Oxford Daily em cerâmica 20 cm, 6 peças, R$ 61,90 ou 3 de R$ 20,63. Smartphone Motorola Moto E5 Play. R$ 599 ou 8 de R$ 74,88. Conjunto de potes Brinox Suprema para mantimentos inox 5 peças R$ 220,90 ou 10 de R$ 22,09. Secador de cabelos Taif New Smart R$ 149,90 ou 3 de R$ 49,97. Sofá 3 lugares American Comfort Viena com assento retrátil e encosto reclinável R$ 749 ou 12 de R$ 62,42. Conjunto de panelas Tramontina Turim, 36 peças, R$ 215,90 ou 10 de R$ 21,59. Aparelho de jantar e chá Oxford Daily, 30 peças, R$ 279,89 ou 10 de R$ 27,99. Escorredor de pratos Brinox, aço inox polipropileno, R$ 129,90 ou 8 de R$ 16,24. Mais ofertas a seguir ainda nesse vídeo, lembrando que você pode participar do nosso canal através de comentários, deixe a sua sugestão de produto, escreva pra gente. Aparelho de jantar Porto Brasil Roma Ravena 20 peças R$ 229,90 ou 10 de R$ 22,99. Escorredor para 20 pratos Brinox Suprema em aço inox R$ 117,90 ou 7 de R$ 16,84. Modelador Gamma Italy com cabo giratório R$ 69,90 ou 2 vezes de R$ 34,95. Sofá 4 lugares Luizzi com assento retrátil e encosto reclinável R$ 1.699 ou 12 de R$ 141,58. Seu
canal Sofia TV volta a qualquer momento com mais ofertas. Lembrando que se você estiver inscrito e com o sininho ativado e ainda se não estiver recebendo as notificações, por favor, dê uma olhada na nossa página no final da noite, tá bom? Muito obrigada pela companhia, vem novidade pela frente, espero que você goste. A gente está preparando com muito carinho para você. Até a próxima!